Sweet Home, o jogo da Capcom que saiu só no Japão, e reza a lenda que esse jogo foi uma das principais inspirações para o Resident Evil. Inclusive, recentemente, aí, um dos criadores do Resident Evil disse que gostaria de resgatar esse jogo, fazer alguma nova versão desse jogo, porque ele se tornou aí, né, meio falado por conta dessa relação que ele tem com a série Resident Evil, que é a série mais vendida da Capcom. Ele foi lançado só para o Nintendinho, só em japonês, essa versão. Eu acho que está traduzido em português, né? Gaidin aí fez uma tradução pra gente. Vamos ver como é que é. Ele é basicamente um jogo de RPG, tá? Vamos dar uma olhadinha. A gente é o Kazuo. Um grupo de investigação procura pelo afresco de Miempa, mas fica na assustadora mansão Mamiya. Chegou a galerinha lá. Andem, preparem a câmera. Bem, estamos todos aqui. Esta mansão guarda o afresco de Mamiya. Com certeza usaram uma técnica Ó a portinha. Mas o quê? Tremeu tudo aí. Ah, caiu coisa na porta de saída. Aska, chegou. Tolos! Quem aviltar minha casa sofrerá minha ira! O que está acontecendo? Ah, visual tibizinho, top view. Maneirinho o começo, hein? Temos que escapar! Deve haver outra saída. Melhor explorar mais... Explorarmos a mansão. Ok, então quem que eu tô aqui? É o Kazuo. Lembre-se de suas próprias ferramentas. Esse negócio, os caras chegar pra gravar ali, lembra o... As fitas lá do Resident Evil 7, né? Deixa eu ver o que tem aqui no menu. Vida, ok. Atual item fala grupo, olha, salva. Salvar é bom. Ele é Disk System? Deve ser Disk System, que gravava no disco, né? Em 89, acho que a Nintendo não tinha inventado os cartuchos que salvava ainda. Deixa eu falar com a galera aqui. Don't worry! Ok. Não tá 100% traduzido, mas tá bom. Esse esquema de menu aqui, ele é bem Dragon Quest. O jogo é de 89, né? Os RPGs aí da época eram bem rústicos ainda. O que temos aqui? Olha. Muito vidro quebrado. Nada. Boa. Nada. Ok. Só que eu não consigo passar aqui. Ninguém aqui. Boa. Ninguém aqui. Tem uma estátua só, né? Eu falei com todo mundo? Don't worry, ok. Eu não consigo sair, eu não consigo passar do vidro também. Deixa eu ver se tem alguma habilidade, alguma coisa pra eu fazer. Item. Lighter. Usa. Usou o isqueiro, mas nada aconteceu. Vamos ver se é pra acender aqui essas estátuas? Nada aconteceu. Vamos acender a bunda do carinha aqui? Do lighter, mas nada aconteceu. Vamos ver que é o grupo, né? Vamos agrupar? Parece boa ideia. Ah, tá. Tem que ir chamando aqui pro grupo. Quantos que eu posso pegar? É três, então. Beleza. Agora
vamos ver se a gente consegue passar, né? Itens. Ele tem um aspirador, a Asuka tem um aspirador e o Taro tem uma câmera. Usou o aspirador. Não sei o que está acontecendo, mas vamos ficar juntos. Eu tive que aspirar os vidros do chão porque o pessoal não queria furar o pé. Entendi. Começou maneiro. Em que lugar imenso? Na sala à esquerda. O que temos aqui? Facas. Fruit. Não dá pra pegar esses três aqui, não? Uma carta. Bem-vindos à minha casa. Fotografe meu afresco, pois contei pistas para a saída. E do Ichiro. E aquele deve ser o afresco. O que é o afresco? O afresco que eles estão falando aí. Opa! Vamos ver. Olha, item sai. Um quadro. O que é isso daí? Tem um rosto grande, parece estar nas nuvens. Uma mulher com um bebê. Que tá atrás ali, eu não identifiquei. Um afresco. É pintura da parede? Ah, tá. Se pinta na parede, é afresco. Entendi. Como preservá-lo? Câmera? Letras aparecem. 1 e 6. Meus três afrescos resolverão um problema. 1 e 6. É isso aí, velho. Puzzlezinho, mó estilo Resident Evil mesmo, hein? Pintura na parede, pá. Tonic. Eu não posso pegar esses itens, não? Tem uns itens em cima da mesa. Realmente, ele deu uma pegada Resident Evil, assim. Você olha, olha, bate o olho assim e fala, não tem nada a ver. Mas, de alguma forma bem rudimentar, alguns elementos estão aqui. Trancada. Papelzinho. Nota. Takashi, o próximo afresco está à frente e à esquerda. Cuidado. Então, houve outros como nós. Assustador. Tá, aqui é um buraco. Eu não consigo passar, né? Um abismo. Se tivéssemos uma ponte... Essa porta eu não consigo abrir. Então, eu tenho aqui... itens, né? Eu tenho uma câmera, um aspirador e um isqueiro. Eu vou ver se... O que que os outros membros aqui do time têm, tá? Grupo. Todo mundo separou, ok. Então... Vamos agrupar. Quanto mais melhor. Eu acho que eu vou precisar da câmera, né? Tá bom, peguei os outros dois aqui. Um tem chave, o outro tem um kit. Esse kit deve ser de... kit médico, né? Então, quem que é o câmera de boné vermelho, né? Deixa eu separar de novo. Eu vou levar essa que tem a chave. Na verdade, tá na mão dela ali. Não dá pra ver direito aqui, mas tem uma chavinha na mão dela. E esse aqui... Não, só queria um... Ver se eles se reposicionam ali pra eu pegar direito. Não. Ah, foram os dois mesmo. Dane-se, vambora. Usou a chave. Ó a portinha abrindo. O jogo é baseado no filme japonês de mesmo nome, isso daí também explica por que ele nunca recebeu a versão nova, né? Copyrights. Numa nota, Candy, os afrescos contém pistas. Acho que estão agrupados por data. O primeiro tá escrito 1-6, né?
O que temos aqui? Tá, deu pra queimar a cordinha. Tem fantasmas voando. O que, que é isso aqui? Eita prela! É a boneca assassina! Evil Doll! Vamos lá. Pra que serve orar? Ele me ataca. Tá bom. Derrotamos ela, ganhamos 1 de experiência. Um esqueleto. Madeira. Tá, não é pra acender madeira. Os outros itens que tem lá é câmera e aspirador, né? Beleza. Uma faquinha aqui. Como é que eu pego coisa? Uma faca de prata. Olhar, falar. Item. Como é que pega? Alguém sabe? Perguntaram se eu já comprei o PlayStation 5 Pro. Comprei sim, velho. Já tô jogando nele aqui, ó. Esse jogo aqui tá otimizado pra PlayStation 5 Pro. Eu não sei se dá pra pegar esse negócio. Olhando os menuzinhos aqui. Esses aqui não pode trocar. Move a chave, como que eu movo? Eu aperto aqui, ele não vai no mover, ele é só usar, ó. Não leu o manual da nisso. O manual é para os fracos. Lendo mais, o manual tá em japonês. Oxe, larguei o povo aqui? O que aconteceu? Mas Evil Doll! Bem quando eu fiquei sozinho. Deixa eu chamar a galera pra me ajudar aqui. Pera aí. Chamei os... Oh, que massa! Chamei os outros, eles vão mesmo, ó. Tá bom. Azul está congelado, boa. Eu dividi em 2 grupos então, hein? E esses dois que estão congelados. Faço ideia de como é que faz isso. Opa, tá no escuro. Um caiu, mas foi puxado para a segurança. O que significa isso? Essa linha é toda escura aqui. Nem sei voltar também. Cadê, bicho?
Eita preula, que é isso? Minhocas? Oi, gostoso. Alex Murama, obrigado pelo Pix. Ô, louco, que é isso, gente? Vai fora. Será que eu ganho esse bicho? Com dois ainda? Tá dando pouco ataque, hein? Acho que eu vou morrer. Será que eu vou morrer? O bicho é forte. Aqui não dá, não. E um tá envenenado ainda. Socorro. O pior é que eu não sei sair daqui. Já sei como é que eu vou sair, né? Morto. Deixa eu ver se o kit médico aqui funciona. Tá, os dois curaram. Oh, o kit médico aqui é infinito, será? Beleza. Isso aqui é o que que eu tô vendo? Nada. Beleza. Mais uma Evil Doll. Será que se eu tiver com outro grupo eu consigo matar ela? Aquele verme? Ainda tô namorando essa faca aqui. Só que eu acho interessante que não tem coisa pra equipar e tal. Tem que aprender a pegar item, né? Então vamos ver. Item. E move. Não pode mover ou trocar. Os de cima aqui não dá pra fazer nada, né? Aqui vão ter dois slots. Pegou! Então, eu acho que esse último slot aqui é pra equipamento. Acho que entendi. Vou ter que escolher. Eita, preula! Wisp! Tem que escolher o slot. Eu quero pegar o item e daí colocar mover. Como eu falei, não é nada intuitivo. Pra quem conhece, né? Pra quem joga os RPG de hoje, não é nada intuitivo. Mas era assim que os negócios eram feitos lá no tempo do EPA, né? Beleza, eu pedi pro chat não dar dicas aí pra... não sei se eu vou continuar o jogo, né? Mas é pra não estragar surpresa e tal. Pegou o Tonico com Guaraná. Essa aqui vai pegar outra faca. Beleza, esses eram os itens que tinha. A dica ali, até esqueci qual que era. O quadro tava 1-6, né? Vou pegar o outro grupo. Pegou madeira. Só que tem aquele negócio, como tem um monte de gente aqui, tem um lance de gerenciamento de item e tal, que parece que vai ser coisa interessante no jogo, que era algo que pegava no Resident Evil também, né, nos primeiros. Gerenciamento de item sempre foi uma coisa crítica para quem tava aprendendo os jogos. Escrito em sangue: poder do coração supera o mal. Que a gente tem aqui no esqueleto. Dá pra pegar o esqueleto? Não pode trocar. Tá. Vem, bicho. Vamos, ó o Wisp.
Aí, ó, tá... Deu uma melhorada nos ataques, hein? Que é isso aqui? É madeira, só que essa aqui é amarela. Tá bom, agora a gente tá no escuro. Eu tenho um item pra isso, né? Que era a Waxi. Isso aqui é a vela? Ihu! Agora vai. Tô cheio das madeiras. Daqui a pouco eu vou estar jogando tudo fora. Papelzinho. Uma nota. Um caiu, mas foi puxado para a segurança. O que significa isso? Ah, foi o que eu tinha visto antes. Buraco aqui. É um minhocão de novo, será? Não, é o Wisp. Imagina o valor do cartucho desse jogo. O pessoal tá falando aí, né, que ele é exclusivo do Japão e tal, então deve ser bem caro. Ele é Disk System, eu acho, tá? Eu acho que ele é do Disk System, ele é disquete. Eu não consigo passar aqui. Madeira. Ah, tá. Eu posso usar as madeiras pra tapar os buracos. É, não precisava pegar tudo, né? Deixa eu ver se eu consigo pegar uma, porque tem outra. Do outro lado aqui também tem coisa. Deixa eu ver. Vou andar mesmo, dane-se. Tinha algum lugar aqui pra eu passar com essas madeiras. Então não vou gastar tudo, não. Pô, o jogo é maneiro, velho. Ele mistura RPGzinho com quebra-cabeça. Caralho, o jogo é maneiro. Aqui. Parece perigoso. Eu acho que aqui é um nível mais alto. Deixa eu pegar a dica aqui primeiro. Eu vou sair. Ah, não dá pra colocar ponte aqui. Socorro! Como é que eu pego ela? Como é que eu pego ela? Meti a madeira no meio dela. Acho que deu. Não entendi muito bem como é que eu fiz isso, mas fiquei com medo agora. Então eu perco as madeiras aqui, é? Ô, caralho. Bom saber. Usa aspirador. E aí, o que vocês iam preferir? Que a Capcom fizesse um remake de Switch Home ou do Breath of Fire 1? Olha eu, hein? Olha ele, olha ele! Tá. Gente, eu vou fazer uma pausazinha rapidinho. Vocês querem que eu continue a live? Tá bom pra vocês por hoje? Posso jogar mais uma horinha, mais ou menos. Vocês vão querer esse jogo ou vocês vão querer outro? Continuo nesse? Jogando mais um pouco esse ou vocês vão querer outro? Eu tô curtindo. Vamos continuar aqui. O jogo é maneiro, viu? Ó, a dificuldade dele aqui é... lidar com os menus. Pegar uma lança, pegou o Daki.
Ixi, dá pra avançar aqui, será? A gente já viu que essas pontes quebram, né? Eu acho que não vai aqui, não. Quantos que eu tenho? Tenho uma madeira só. Caiu de novo. Eu salvei ela, o outro ficou ali do outro lado. Eu deixo ele lá. Isso daí é o do aspirador, né? Vou deixar ele lá por enquanto. Larguei o cara lá. Uma coisa que eu vi, né, que eu já li algumas coisas sobre o jogo. Eles falam que tem um lance que os personagens podem morrer permanentemente. Aqui, isso daí acaba afetando o curso da história. Então é algo que a gente tem que tomar cuidado. Vamos agrupar, peguei o câmera. Colocar a música da Escape Zone no fundo. Será que combina? Deixa eu ver esse papel aqui. Uma nota. Takashi, o próximo afresco está à frente e à esquerda. Cuidado. Então houve outros como nós. Assustador. Beleza. Deixa eu salvar aqui. Essas madeiras só deixam eu ir uma vez, ó. Caiu de novo. Aí o que que acontece? Eu não tenho outra, não vou conseguir puxar o outro cara. Então... Ixi, pior que foi justamente o fotógrafo que ficou ali do outro lado. Não vou... Ixi! Ixi! Tomei softlock! Tomei softlock aqui. Vou ter que achar outras madeiras pra conseguir puxar os caras. Chegou o vermizão, acho que com dois só não consigo. Vamos correr. Que é isso? A luz caiu! Ô, louco! Pra onde que a gente vai? A gente vai pra esquerda, direita, abaixa ou reza? Demorei, crash! Tomei 3 de dano. Ô, porra! Uma nota. O terceiro afresco acima. Que ele não é um jogo muito longo, pelo que eu sei, né? Você sabendo o que você tem que fazer, pá. Ele não é tão longo assim, então é... Aparentemente ele tem um negócio, apesar de ser mais RPG, né? Ele tem uns esquemas meio arcade, tipo de você pode tomar um game over na cara que você não consegue voltar. Daí você tem que começar tudo de novo. Tava metade em português, metade em inglês. Esse daqui é uma tradução feita por fã, tá? Que o jogo foi lançado só em japonês. Ninguém aqui. Aí fizeram uma tradução pro inglês. E a tradução em português a partir dessa. Então não tá 100%, né? Algumas coisas estão só em... Mas vou tentar atacar o bicho aqui agora. 4 de dano, 1 de dano. Nossa, 16. Tomei 16 de dano. Vou correr mesmo. Minhocão aqui é zoado. Em sangue, evite as sombras. Porcaria, eu precisava do isqueiro. É isso, tomei um soft lock aqui. Se você não sabe no que vai, você tem que ir e voltar, você tá morto. O que que temos aqui? Nada. Ah, eu acho que isso aqui não é nada não, hein? Oxi. Coragem. Ô, louco, zumbizão. Seus itens, armas, fogo, insetos, luz, morcegos. Ele pegou minhas coisas? Não. Tem uma mocinha aqui, o que que é? Ninguém está aqui. Pô, imagina se tivesse, né? Ah, não, é um fantasma. Boneca.
caramba. Uma boneca. Evidentemente eu não consigo pegar ela. Também. O machadão. Vou trocar a faca aqui, né? M não pode. Esse também não pode. Quem que pega esse machadão? Então, será que a gente consegue passar aqui? Parece que não, né? É, eu acho que a gente se ferrou já. Só acho. Não consigo mais sair daqui porque eu não tenho mais tora. Será que alguém do grupo tem? Sexta-feira 13 a gente já jogou. Deixa eu ver atual. Ele não tem nada. Bom se as madeiras dessem respawn, pelo menos, né? Mas eu acho que não vai rolar. Opa, aí, John. John tá aí no chat também. Consigo agrupar com essa galerinha que tá aqui. A M tá com 1 de vida. Não vai rolar mesmo, não. Dois aqui, dois ali. Um tá perdido aqui. Esse é Asuka, Taro. Kazuo é esse. Akiko é o médico. Taro. M é da chave, Asuka é do aspirador. Eu achei que era homem isso aqui. Asuka é nome da mulher. Ele tem uma madeira, só que eu só consigo tirar ele daqui. Então é isso. Eu vou tentar mais uma rodada. Agora a gente já sabe o que vai fazer. Pelo menos no começo, né? Então é... não. Quero reiniciar tudo. Eu não sei, mas eu tô com a impressão que eu tomei soft lock. Ixi, não dá pra começar de novo, não? Tô dando reset aqui, ele tá indo direto pra lá. Ah, não foi não. Vou deixar alguém morrer. Vou deixar ali, ó, a M. Tchau, M. Tem sombras estranhas aqui. Ô, louco! M morreu! Sangue! E veio um minhocão. Ó a M morta ali. Por M morreu. É isso, eu não consegui nem resetar o jogo, pô. Ele vai direto no save.
Tentei apagar o save na pasta. Deu certo. Pô, mas como é que funciona isso? Escolher o nome. Vai ser o WAF. Bagulho aqui que é bruto, viu? Ah! Dá pra mudar o nome de todo mundo. Vai de qualquer forma. Você vai ser o Aspira. Ele começa ali. Chavosa. Fica só chave. Vambora. Vou repetir aqui rapidão a introdução. O jogo é todo esquisito. Cara, isso daqui é RPG do Velho Testamento. Gênesis. É do Gênesis. Gênesis eu acho que é Dragon Quest 1 e 2, Final Fantasy 1 e Phantasy Star, né? Qual que é o segundo livro da Bíblia depois de Gênesis? Não lembro. É o segundo livro da Bíblia. O negócio era rudimentar mesmo. Êxodo, esse. E aí, xará, beleza? Isso aí é a mamia. Então, vamos tentar dar uma avançada agora. Mas esse negócio aí das madeiras é complicado, viu? Porque a gente só pode ir uma vez e voltar já era. Isso daí é bem complicado esse jogo. Então tá. Temos que escapar. Primeiro time aqui. Tem que ser o câmera e o aspirador. Ok. Aí, aspira aqui. Tira a foto aqui do retrato. Ele... Não? Tinha que olhar antes. As letras apareceram. 1, 2, 1, 6, né? Diz que os afrescos vão resolver um problema. Pegou o tônico. Quem que vai ficar com a faca? Vai pro AF. Ok. Bom, na verdade, o que eu tinha feito mais foi isso aqui, viu? Tem outra dica. Que é pra subir aqui pro lado. Aí eu vou ter que pegar o outro time aqui. Vamos ver com a M e o médico.
Tem que ir num lance meio de lógica aqui pra conseguir fazer essas coisas, sabe? Minha ex terminou comigo um mês depois que me viu jogando pela primeira vez. Ô, louco! Como assim? O que temos aqui? Contém pista nos afrescos, ok. Aí. Na verdade, é o AF. Tá com esse negócio de botar fogo. Combate. Eu consigo passar toda aquela parte só com esse time aqui, eu acho que dá, né? Na verdade, não tenho muita certeza do que eu tenho que fazer agora. Será que se eu botar a madeira, tirar a madeira, ele evita de quebrar a ponte? Não, não, não. Agora que me deu essa ideia. Ali do outro lado só vai ter uma lança, né? Uma salvadinha da qualidade. Iluminou para um caramba. Um caiu, mas foi puxado para a segurança. O que significa isso? Já está dizendo aí que a gente vai cair aqui, né? Um salvadinha da qualidade. Deixa eu ver se eu consigo pegar de novo. Pegou o Woody. Eu vou salvar aqui porque eu vou tentar fazer um troço. Ah, não tem onde colocar. Então se eu consigo colocar a madeira no onde tem espaço mesmo. Tá, foi qual? Eu esqueci qual madeira que eu já tinha usado. Bom, deu certo. Talvez fazendo assim dá pra ir, né? Que do outro lado tem bastante coisa pra fazer. Pior que eu já tinha subido um pouquinho, né? O jogo aí, pra quem chegou agora, Sweet Home, esse jogo é da Capcom, lançado em 1989 pro Nintendinho apenas no Japão. Tá, então ele é um jogo um tanto quanto obscuro, mas ele é conhecido aí porque o Resident Evil diz que, dizem as lendas, né? Que ele pegou um pouco da parte aí do Sweet Home.
Deu uma madeirinha ali pro médico. Quebra, quebra. A madeira só dá pra usar uma vez. Não tem jeito, não. Tá bom, então deixa eu puxar o outro time pra cá. Já é, eu vou precisar deles de qualquer jeito. E aí, Dante Dev? O jogo aqui é de fritar a cuca, viu? Então não adianta tentar fazer palhaçada com as madeiras aqui, que não vai dar certo. Beleza, tá todo mundo desse lado. Aqui não dá pra prosseguir. Tem uma dessas portas aqui que eu abro. Ô, candelabro, pra onde? Esquerda? Chave escapou. Tá, tem uma porta aqui. Qual que era a nota mesmo? O terceiro afresco acima. Estátua de bronze. Lançou a porta abrindo, tipo isso. Essa que não abre. Jogo de portinha, então, ele tem a pegada de RPG, só que ele é bem mais puzzle do que RPG, sabe? A parte de RPG dele é super forte, a parte de puzzle dele é super forte. Então tá, agora eu vou conseguir prosseguir aqui que eu não tinha conseguido antes. Que eu tinha deixado preso o carinha do isqueiro. Aí eu não sei, porque aquele negócio, dá pra matar permanentemente alguns membros aqui? E como é que prossegue o jogo daí? Se eu faço uma 10. Não, esqueci de pegar o machadão, né? Ah, não, o machado tava do outro lado, eu tinha que usar a placa. Tá bom. Se eu já experienciei alguma situação paranormal, nada que... muito sério, não. Alguém aí já teve alguma experiência paranormal? Inexplicável? As experiências paranormais que eu posso dizer que eu tive, assim, eu posso explicar dizendo, eu tava chapado, eu tava doidão. Não sei se conta. Posso usar o fogo aqui. Tá, eu posso fazer um caminho de volta aqui, mas não sei se compensa, não. Agora que eu já abri tudo, né? Seria tipo um atalho. O Cobelas disse que enxerga a aura das pessoas. Como é que tá minha aura? Muito turva. Tá bom, salinha, o que é que... Eita, preu! Ai, também, caiu um monte de coisa aqui. Dá pra aspirar esse negócio?
Tinha um monte de item do outro lado. Pô, que sacanagem, velho. O que que eles fazem comigo? Etsuko, há uma câmera extra e chave em outras salas. Encontre-se. Então tá aí, né? Uma câmera e uma chave. Quer dizer o quê? Que se eu perder o carinha da câmera e a carinha da chave, eu posso substituir pegando os itens. Que o que tem diferente mesmo nos personagens é isso, né? Não, nunca fui no cemitério bebê agora, não. Perdi essa oportunidade. Pedras, pedras, pedregulhos. Se um for pego, ore. É, a gente tem a opção de orar aqui, né? Eu acho que eu tô ruim de itens aqui ainda com esse grupo, né? Então não vou tentar enfrentar o minhocão, não. Ih, minhocão pegou. Tá, correndo. Agora deixa eu usar aqui. Ver se ela abre. Abriu. Turma do Penadinho. Cara, teve uma história do Cascão. Que eu, quando era criança, eu colecionava gibi da Turma da Mônica. Sempre fui maluco de ficar colecionando coisa assim, né? Tinha um monte de gibi da Turma da Mônica, mas tinha um gibi do Cascão que tinha uma história. Eita, pelo, assim, uma cobra. E aí, como é que a gente tá? Cobra da caveira. Um de dano. E a cobra não deu efeito. Tem que prestar mais atenção nos combates, porque eu não tô prestando atenção, não. Que era uma história que o Cascão tava fazendo festa de aniversário. E ele ganhou uma coleção de porquinho de cerâmica de presente. E aí as pessoas da festa de aniversário começaram a sumir uma por uma. E conforme ia sumindo uma lada, um porquinho dele desaparecia também. Mano, eu li aquele negócio, fizeram tipo uma historinha de terrorzinho assim, né? Eu me caguei todo com aquela história, velho. Só que daí tinha explicação no final, né? Que as pessoas estavam sumindo porque o doce lá da festa tinha dado dor de barriga e tava todo mundo na fila do banheiro. E os porquinhos estavam sumindo porque o chauvinista lá, o porquinho do Cascão, ficou com ciúme e tava quebrando. Cara, não vou quebrar esse bicho, não. Nossa, os bichos são muito fortes. Corremos? Ah, ganhamos. Caco tá envenenado. Tá todo mundo envenenado. Pera aí. Como é que eu vou usar o kit aqui? Tá, deu. Dá pra usar pra curar a vida também, isso? Não, pelo visto não. Eita, a morceguinha me pegou? Não tava contando com essa, os Zubats. Acho que tem as poções lá, deve ser cura, né? E tinha algumas histórias da Dona Morte lá que também me cagava com elas, quando era pequeno. Mas Turma da Mônica, assim, antiga, antigona, né? Lá da década de 70 e tal. Tinha umas histórias meio cabulosas lá, que apareceu capiroto e tal, assim, né? As Mônica... Antigamente, tá com um negócio bravo, velho.
O povo não tinha freio. Ah, não tô dando dano. Corremos? Deixa eu ver. Esse aqui tá com 2 só, né? Deixa eu dar uma chamada aqui. Não, tá com 3. O time tá de 3 aqui. Vamos continuar aqui. Eu não tô tomando muito dano também, né? Então pelo menos vai dar... Ah, tô sim. É um XPzão bom, pelo menos eu passo de nível, né? Sai, morcego! Ah, vou correr. Agora eu corro. Não deu pra correr. É que ele é bicho do campo, eu acho que não vai dar pra correr dele, não. Os que chega a dar medo de filme de terror é possessão, os outros são trash. É, os slasher, né? Slasher é... É mais humor sombrio mesmo da gente se divertir vendo os outros morrendo de formas criativas. Os últimos filmes que eu vi, né, de terror que me deram um cagaço foi o Us, nossa. Aquele negócio foi bizarro. Ixi, o cara tá indo pro saco. E, cara, Sorria. Mano, que cagaço que eu passei com Sorria. Esse tá na Netflix agora, tem até que assistir de novo, muito bom. Deixa eu ver se tem um item aqui pra dar pro cara. Não tenho. Uma menininha ali. Tá, pegamos. Tem mais uma madeira aqui. Uma lanterna. Ah, é. Deixa eu ver se dá pra interagir com essa lareira. Deixa eu mudar lá para outro grupo, que eu acho que eles têm aqui um tônico. Vou tentar dar o tônico pro cara. Contato de quarto grau sozinho à noite. Esse eu não conheço, hein? Como é que eu faço isso aqui, velho? Não é o trabalho que eu tô achando que vai dar, não, né? Deixa eu salvar aqui por garantia. Vou ter que desagrupar. É, quer dizer, daria pra fazer de outro jeito, né? Trabalhoso o negócio. Aí, ó. Eu tenho que passar pro Caco e usar nele. E usar com ele. Então, resetinha aqui. Ainda bem que salvei antes.
Deixa eu ver se vai funcionar, né? Como é que eu vejo os status aqui? É no Start? Não, Select. Não, no B. É, Caco tá com 3 de vida. Vamos ver se vai dar certo, então. Encheu tudo. Boa. Tônico é bom. 2 horas depois, vamos continuar aqui. Eu vou precisar do Aspira. Como é que eu monto o time aqui? Vou pegar o câmera. Tem uma boneca aqui. Tem que aspirar os cacos de vidro. Ok. Ó, zumbi. O dano tá bem baixo ainda. O cara tá dando 7. Eu acho que ele... Nossa, deu 26 de dano, aspira. Caralho, velho. Aspira se ferrou. Os bichos maltratam demais aqui, tá louco? Aspira vai morrer! Eu só tô tranquilo porque tá salvo. E ele só tá batendo em um, mas é um safado. Aspira morreu. Tá bom, vamos resetar aí. Caramba, velho, mas tipo, é zoado isso, viu? Zoado mesmo. Isso daí é bicho de campo. De novo. Ah, se viesse zumbi, vou correr, tá louco? Caveirinha. Caveirinha também não é pouca coisa, não. 2, 5, 7. Tá melhor dando. Beleza. Um tá envenenado. Mas é melhor dar nome pros personagens mesmo, pra você lembrar o que eles fazem. Temos um tônico, um rato, uma madeira.
Ligar o gerador primeiro. Tem alguém sem arma aqui. Agora eu tô cheio de madeira. Não quero, não quero. Corri. Tem alguém sem faca. A faca mais baixa, né? Uak. Uak é a lança, né? Passamos da fase da faca, então. E agora? Dá dois passos e salva. Sim, spoiler, por favor! Eu já deram. Que é mallet? Faço ideia. Vamos. Aonde que ele falou que era o gerador? Ele falou que pra prosseguir eu precisava do gerador. Talvez seja pra cá, então. Acho que eu tenho bastante madeira, né? Tem. Fotógrafo tá aqui, né? Pelo amor, tá? Não quero. Não tenho papo de zumbi, não. Aspira tá congelado. Deu para os dois passar. Consigo enfrentar? Eu acho que eles estão com arma forte, né? Acho que dá. 11. É, dá sim. Cara, é muito maneiro esse jogo. Muito maneiro. Difícil da Capcom dar uma bola fora, hein? Caramba. Pessoal, acho que eu sou ceguista, mas eu sou muito mais capquista do que ceguista, viu? Eita! Ah, não, não, não! Socorro! Oxi! Chegou uma bolinha azul, simplesmente levou o bicho embora, mano. O que que aconteceu ali? Se eu vou jogar até o final, cara, eu acho que eu não consigo fechar esse jogo no Mom Run. Não consigo. Como é que é o... Isso é um jogo que você precisa, tipo, várias vezes... Ele é legal, viu? O gerador é a leste. Leste ou oeste, né? Leste ou oeste. Nossa, é o mesmo quadro? Ah, o primeiro foi 1.6, esse daqui é 1.23. O martelo está sob a mesa da sala da besta pequena.
3, né? Fui ver se dava pra... botar fogo. Uma cobra aqui? O que, que é isso? Ah! Era uma corda! Nigueiro daí! Acabou o espaço. Vê, e cadê o cara que voou ali? O que que eu levo? Vou levar o carro. Deixa eu ver, essa lança aqui é melhor que esse silver, né? Não era bem isso. Tá, ataque tá 9-5. Não sei o que significa. Três, sete, né? Esse é melhor. Só pra ter certeza. Ah, é. Queria pegar isso aqui. O que, que é isso? Log. Tronco. Ok, vamos andar. Minha coitada vai ficar sozinha ali. Vai quebrar, vai quebrar, vai quebrar. E aí, será que agora que eu tô com machadão dá pra matar o zumbi? Tá salvo, né? 5 de dano. Vai rolar não. Vai dar, vai dar, vai dar. Ele tá congelando todo mundo. Cara, esse zumbi não dá, mano. Eu tô com a... Assim, eu peguei todas as armas melhores. Só tem um que tá dando dano decente, o outro já foi congelado. Vou dar reset já. Se eu ganhar, eu vou sair tudo arregaçado aqui da batalha. Não vai valer a pena, não. Tá bom. Nada aconteceu. Opa! Aconteceu sim. Trocar aqui a lança. Uhum.
Será que não tinha que rolar um grind antes? Pode ser. Só que, pô, grind no começo do jogo é zoado, né? Tá, o minhocão eu acho que rola agora. 10 de dano, 5 de dano, 8 de dano, tá bom. Um foi envenenado, não, tá bom. Isso aí, agora tá bom. É assim que se faz. Um ratinho, um rato. Dá pra falar com o rato? Oi, rato. Isso aqui é o quê? Então, se precisar de medicamento, eu vou... Oh! É o Waf! Ele ficou aqui. Então deixa eu chamar a chave ali pra passar. Ixi! Eu não sei se ela vai... Será que vai quebrar a ponte? Ela tá sozinha. Passou. Levar esse negócio aqui então. Acho que dá, né? Não, não dá. Corda, será que eu faço o que com isso aí? Chamar o outro lá pra ajudar. Ela é magra, não vai quebrar tábua. Quem diz que ela é magra? Vai lá o médico salvar. Ok, então... Gerador. Na outra sala não tava, né? Mas eu peguei alguns itens que se pá vão ser úteis aqui. Então, o fantasminha tinha carregado ele pra outra sala só. Não sei que tinha levado pro além, sei lá. Não vai rolar não, meu filho. Tô querendo saber de papo desse zumbi, não. Né, o cara não sabe brincar, não brinca. Pronto. Vai, ratinho. Ratinho tá aqui pra fazendo o quê? Pra atrapalhar. Abriu. Vamos lá. Olha o cara que dá dois passos e salva. Tá escuro. Saiam, aqui não é seu lugar. Sai se eu quiser. Não sai se eu quiser só não, tá? Eu saio, eu saio. Tá bom, a minha chave não funciona aqui. Eu não saí, saíram comigo, é diferente. Minha cão! Deixa eu ver se esse time que bate. Vida é dano, carai. Tem mais um machadão ali pra cima, né? Machadão é bom. Tá bom, então aqui foi. Onde... Talvez, né, que ele falou que eu precisava... do gerador pra avançar. Talvez seja pra entrar naquela sala que tá escura, né? Ah, tá. Aqui é o outro lado daquela primeira sala lá que não tinha conseguido passar. Eu já tinha visto esse.
Se um for pego, Ori, a gente tinha visto, sim. Eu preciso da vela. É, esses bichos que tomou pra grindar, mas o zumbi tá sacando. Não é o que eu falei, é... Esse jogo aqui, ele não é só grind, né? Ele também tem muito puzzle e, pelo que eu notei... Muito fácil tomar um soft lock. Muito fácil. Acho que não compensa ficar grindando nem louco, não. Até conhecer melhor o jogo. Todo mundo subindo. Ixi! Ah, tá, ele conseguiu se curar. Porra, velho, um passo e um bicho? Morceguinho, morceguinho é zoadinho. Aspira, tá ficando mal de vida. Eu não tomei soft lock, na minha concepção, sim. Eu não sabia como prosseguir. Eu tava com os bonecos tudo preso. O que eu queria aqui? Ah, tá, lembrei. Não sei o que eu vou fazer com esse log aqui. Aí o problema não é do jogo, é. O que temos aqui? Armas das runas previnem medo e maldições. Legal. Socorro! Um voou. Pedras bloqueiam o caminho. Ô, preula. Que é isso? Mallet. Não sabia o que era mallet, agora eu sei. Tem um tronco aqui, um pau aqui. Nossa, encheu de item. Quem que ele levou? Foi o câmera, né? Acho que foi o câmera que ele levou. Foi longe, hein? Encheu de item aqui que eu não sei como pegar. Quer dizer que eu tô tudo cheio, né? Será que eu vou precisar de muito troco para depois? Esse extintor, pelo menos, eu acho que é bom levar, né? Já. Não, né? Vamos
ver. Vou fazer uma rodada. 9 de dano. Ah, tá. Tô dando bem mais dano agora. Foi esse time, pelo menos, né? Eu estou com umas arminhas um pouco mais fortes. 26 de dano na cara. Matemos! Primeira vez que eu mati o zumbi. Tá na hora de curar ainda, né? Curar o Aspira, mas o Aspira vai ser o primeiro que vai precisar. E, nossa, tem mais um monte de item ali em cima. Será que eu não vou mais precisar desses troncos, não? Dessas madeiras? Etsuku, lanterna, sombra. Takashi, vá rápido. Gerador Jardim Leste. Ah! Não, precisa que o bicho ia me atacar. Morceguinho, filho de égua. Aí a resposta do... Se eu vou precisar de mais madeira. Ixi, tem um zoado aqui. Tá, o que que temos aqui? A gente tem um isqueiro e uma vassoura. Será que eu vou precisar dessa marreta ainda? O log provavelmente eu vou usar. Ixi. Luz. Direito. Levei 3 de dano. Ixi, me perdi. Peraí, é aqui. Ah, o Wisp é de boa. A Oni joguei muitas eras atrás, velho. Faz tempinho que eu não jogo RPG Maker. Esse jogo é bem RPG Maker, viu? Mas para de vir bicho, caralho. Que horror. Todo mundo envenenado agora. Tá, não tem ninguém mais envenenado, né? Beleza, vamos poder prosseguir agora. Tá o time todo reunido agora. Encucado com esses esqueletos aqui, hein?
Aí, ó, a galera falou que o jogo não tem soft lock, não. Mas e esses lances das madeiras? Em que eu coloco as madeiras... Olha. Olha, olha o cara caindo. Beleza. Salvei. E, tipo, se acaba as madeiras, né? Porque as madeiras têm prazo de validade aqui. O que, que é isso? Isso aqui não é item. Isso aqui deve ser pra botar fogo? Vou ter que chamar o outro time ali, eu acho. As madeiras quebram e depois. Como é que nós faz? Passou todo mundo. Nada acontece. Eu achei que isso aqui era um montinho de... Ah, não. É só entulho mesmo do cenário. Não tinha visto o resto. E aí, se acaba as madeiras, o que, que a gente faz? Chora? Ou tem algum lugar que a gente consegue madeira ou alguma coisa mais forte que não quebra? Porque, pelo visto, tem itens escondidos em alguns lugares, né? Aquela marreta mesmo, olha. Que me espoliaram no chat. Se não tivesse me espoliado, eu tava até agora procurando a marreta aí. Que eu não me lembro de terem dado dica disso daí, não, viu? Passamos aqui. Ah, o tronco, ele serve como uma madeira mais durável? Tá bom, deixa eu ver como que tá aqui os meus itens. Eu acho que essa lança aqui, ela é mais fraca agora, né? Azedou, hein? Tem uma mesa, mas tá tudo escuro essa sala ainda. Uma nota. Takashi, o jardim leste está fora. Está para o norte. Hã? O do leste está para o norte? Hã? Ô, caralho. Opa, tem uma cadeira? Levei 3 de dano, caiu uma cadeira na minha cabeça. Essa é uma cadeira? O ataque dela tá 15 e 13. É a mesma coisa. Qual que é o outro ali? É o AF. Old. Opa, esqueci de ver o ataque. 25 e 15. Ali, aquela lança. Vocês já viram gameplay desse jogo aqui ou vocês viram ou vocês jogaram mesmo? Eu vi a Monique do Resident Evil Database jogando uns tempo atrás. Assim, quer dizer, eu vi que ela jogou, né? Eu não assisti. Achei. Levei na cabeça. Nunca ouvi falar desse jogo. É, ele é meio que um assim, daria pra dizer que é o Resident Evil 0. Que ele que inspirou Resident Evil, só que já existe um Resident Evil 0, que é o da Rebeca lá, né? Então esse aqui é meio que o Resident Evil menos um. Thank you.
e ferrou. Os outros não vão passar aqui. Puta merda. Onde que tava salvo? Vamos lá, reset. Tinha salvo aqui perto, né? Isso. Deixa eu ver se o log vai funcionar. Não dá. E aí? Deixa eu resetar de novo. Fazer diferente aqui. Pior que eu vou ficar sem... Vou precisar de dois mesmo. Como é que eu tô pensando? Só dois aqui. E seria o... Caco e o Aspira e o... quer dizer, o Caco e o Af. Isso. Torcer para que dê para ir e voltar. Bicho em cima da madeira. Essa parte da madeira é o mais crítico do jogo. Isso é uma lanterna, né? Hã? Passou uma pedra ali. Não tem nada aqui. Era só aquele item mesmo. Eu dei uma bela de uma vacilada. Eu podia ter pegado a madeira pra passar pelo menos uma pessoa depois. Então vou resetar. De novo! De novo! Vamos lá. Separa todos os grupos. Qualquer dois aqui tá bom, na verdade, né? Só trocar os itens.
Ô, caralho, descagada. Ah, o jogo é bom, velho. Falei, Capcom é Capcom e vice-versa. Tá, daí ativou a pedra. Eu achei que ela ia me matar, na verdade, né? Mas não matou. Posso pegar a madeira aqui de novo, mas não... Provavelmente vai ser só a decepção, né? Deixa eu ver pra onde foi aquela pedra agora. Pô, mas de novo caindo caveira. Escapei. Acabou meu petisco. Onde que foi aquela pedra? Uma coisa esquisita. Isso que eu peguei, F-Light, não era para ser uma lanterna? Vou ter que voltar aqui. Na verdade, dá pra voltar por baixo. Caiu. E ele só tem um slot de save. Então, se eu fizer cagada com os saves aqui, é uma só. Será que eu dou conta com esses dois? 22 de dano. Foi. Beleza, agora eu tô meio que perdido aqui, viu? Parece que tem item ali embaixo. Oxe, mais uma coisa caindo aqui. Vamos pra esquerda agora. Levei 5 de dano. Lanternas. Ah! Lanterna serve para passar desse lugar aqui, será? É isso aí. E agora, como é que eu puxo o resto do grupo? Eu acho que é bom puxar eles já. Vou andar mais um pouco. Uma escada. Aqui preciso de aspirador para passar. Uma boneca ali. Vamos lá na escada. Esse jogo parece que deu inspiração pro Undertale. Não sei, velho. O Undertale eu sei que tem bastante inspiração no Modder. No Earthbound, né? Série Earthbound. Esse daí eu não ouvi falar, não. Se alguém souber, pode comentar. E aí? Esquerda, direita, baixa, vou direita. Escapemos. Bonequinha. Piu. Morrerão todos. Hehehe. Ô, louco. Ô, louco. Calma, filha. Você assusta mais assim.
Tem um tônico ali. Nossa, mais coisa caindo na cabeça. Cinco de dano. Tem um tônico ali embaixo. Será que aqui tá bom pra salvar já? Ai. Nem sei onde que eu tô. Tá, agora eu vou ter que chamar o grupo. Tá o resto da galera ali. O remake desse pro Super Nintendo já ficaria top. Então, né, o Dragon Quest 1 e 2, ele usava um esquema de menu desses aí, que era bem rudimentar, né? Eu não tenho, véio. E aí, o que que eu faço? O bagulho vai quebrar, vou ficar com a gente presa. Corda, será? Vamos lá. Corda parece ter um efeito desse tipo. Tirar o infeliz dali. Ele tá sem nada aqui. Log não funciona para isso. É interessante que sempre quando tem essas coisas aqui aparece uma caveira, um esqueletinho. Se funciona? Assim não vai. Isso aqui tá me pegando. Quem queria estar do outro lado, tá, né? Mas eu vou precisar do câmera pra tirar foto do terceiro retrato. Quando aparece uma caveira, significa que o seu Madruga tá falando perigo. É, eu posso ir avançando, deixando o cara lá e se eu achar outra madeira eu volto pra buscar ele. Se eu bem me lembro, não tem outro buraco aqui pra eu passar agora.
isso aí. Esse time aqui consegue matar esse bicho? Acho que tá pesado. É isso que a gente vai fazer mesmo, hein? Vou seguir rezar para que apareça outra madeira para poder buscar o fulano lá. Pior que lembra o Pateta e Max. Quem que trabalhou nesse jogo aqui? Foi o Shinji Mikami? Acho que foi o Shinji Mikami que tava falando. Eu não me lembro agora. Acho que foi ele que tava falando que ia ser uma boa ideia fazer um remake desse jogo. A galerinha. Quer ver que não vai abrir? Abre. Foi o Shinji Mikami, né? Opa! Olha o jardim. Gosto de fazer o grupo também aqui é bem peculiar. E um não passa por cima do outro, né? Interessante. Cara, o jogo é muito maneiro. Temos aqui... Ah, eu vou salvar. O câmera é o que tá lá do outro lado, né? Eu achei o retrato. Só que eu tô sem o câmera. Outro extintor. Pra que eu preciso de tanto extintor? Caveirão, Grave. Será que vai dar? 1 de dano, 14 de dano, 3 de dano. Ele não teve efeito. 1 de dano, 26 de dano, 3... Ah, tá bom. 10 de dano. Eu tenho que curar o Aspira. Eu acho que eu tenho um tônico, né? Vou fazer isso já, não vou ficar guardando coisa não. Eu tenho 2 itens desse daqui já. Eu preciso de uma madeira, caramba, para ir buscar o outro. Aspira, olha, item sai. O que, que é isso daqui? Um cavaleiro, tá. O que, que eu tenho de item? 2 velas. Vassoura. Log. Extintor. Não. Vamos rezar. Vela. Acho que o outro já usei, né? Tem algum item para interagir com esse bicho aqui.
Ela tem o quê? Só o extintor. Vamos ver se a gente acha depois alguma coisa aí. Ô, bosta. Acho que não era pra eu pisar aqui, né? O que vocês acham? Eu acho que não, né? Tava aqui perto. Ok. Ou será que o extintor faz parte do meme aqui, hein? Ele me enche a sala de fogo? Eu tenho um extintor aqui? Chamar só a doida da chave lá. Ela tá sem nada. Ela tá com dois extintores. Essa aqui não abre. Eu não sei se eu preciso apagar o fogo. Teoricamente era só não pisar nesse negócio, né? Mas vamos ver. Apagou. Apagou. Uhum. Eu achei o terceiro afresco, mas o fotógrafo tá lá do outro lado. Coitada da garota carregando o maior peso. Ó o cachorrão! Ó o cachorrão do Resident Evil aí, ó. Ele tava sentindo falta, eu não. Vai dar? Tá? 39 de dano, mano. Pra que fazer essas coisas? De dano. Quem que tá com o que aqui? É o Caco e a Aspira, tô arregaçado. Ah, velho, vou voltar ao save. É cozice isso daqui, mas... Negócio, né? Jogo estilo antigo, a gente joga com outras ferramentas. Aquele cachorrão lá arregaçou mesmo, tá louco, 39 de dano. Galera falando do Senhor Madruga aí no chat agora. Opa, tamo envenenado. Falaram, só jogaria com save state, super a prova. Então, aqui é save do jogo mesmo, tá? Tá no jogo, é pra usar. Não é save state. Não é save state. Isso aqui é o jeito que a gente jogava, tipo, o jogo de DOS, né? Principalmente, tipo, um Doom da vida, Diablo, fazia muito disso. Era um passo, um save, velho. Não é a mesma, não é exatamente a mesma coisa que o save state, mas é bem parecido.
Vamos dizer que é um save state oficial. Ali em cima tem mais uma porta para ir. Aonde eu corro? Não, esse zumbi dá para encarar. E aí, Adriano, boa noite. Alguém passou de nível. Onde que eu tô? Não tô em lugar que eu já tava não, né? Uma nota, lanterna, sombra. É, esse aqui eu abri retorno, hein? Então essas portas que eu não tava conseguindo abrir, na verdade eram portas que eu só abri de um lado. Eu dei retorno aqui. Mais um retrato. Um afresco. Será que essa faca aqui é melhor? Deixa eu ver como é que tá aqui os status. O que que pegou? Foi o Aspira. Aspira 35-23 de ataque. Melhora 21-17. É, isso aqui é melhor do que a lança, só que o ícone dele é o mesmo do... do outro. O AF tá 30-25. Então o Chive é melhor, só que ele tem a mesma fotinha daquele canivete que a gente usava antes, né? Então tem que prestar atenção. Pô, é aquela sala de jantar que a gente tava... Caramba, velho, deu uma puta de uma volta aqui. Abriu essa porta, né? Que tinha esse afresco que eu não tinha visto ainda. Que é um baita de um retorno. Tem que ficar na cachola aqui o mapa do jogo, porque não tem mapa no jogo. Tá, tem outro caminho ali por cima. Mas, pô, velho, o jogo é divertido pro caramba, viu? Temos itens, um tônico e um
Machadão. Deixa eu ver se alguém aqui tá precisando de machadão. Acho que do Oki... do Caco. Deixa eu ver se o Caco consegue se levar ele. Não, não aumentou muito não. Aqui eu tô sem espaço pra levar esse tônico. Eu vou chamar chave lá. Apesar que, deixa eu ver, o aspira tá mal de vida? Já vou ver. Qualquer coisa eu já uso. É, o aspira tá mal de vida, eu já uso com ele. Eu tô jogando no emulador. Tem esse jogo pro Switch? Se tem, eu tô pagando ele, né? Então tá certo. Coitado, carinha ali do outro lado, triste, solitário. Tá certo aqui, né? Save. Agora sim eu tô perdido. Que eu precisava do fotógrafo, velho. Eu precisava do fotógrafo pra tirar fotos desses negócios. Só que o fotógrafo tá preso lá do outro lado. O que que eu faço? Tem um item aqui embaixo. Não sei se tem no Nintendo Switch Online já, pá. Estou jogando marrom que tá traduzido, né? Tá, então temos a marreta e o fóssil. Ah, tem um... Aqui, dá pra pegar, será? É uma madeirinha só que eu preciso pra puxar o desgramento lá. Dá. Tem mais aqui ainda. Aham, deixa eu pegar a chave. Ô, coitada, ela tá sozinha ali. Eu não vou fazer isso com ela, não. Vou largar outra coisa aqui, deixa eu ver. Tem um tônico, dois wax, né? Então eu vou tirar o da aspira aqui. Vamos lá resgatar o desgramento. Eu vou fazer diferente, eu vou ver se eu... Acho que... Ah, tá. Essa aqui é a desgramentinha, né? Ah, vamos assim mesmo. Deixa eu ver se eu lembro o caminho agora. O problema é lembrar o caminho agora. Era aqui... Não era aqui. Aqui é um retorno. O cara tá no escuro lá, né? Deixa eu ver. Dura lembrar isso agora. Qual que é o caminho pra salvar o cara? Eu acredito que esse jogo nunca foi relançado. Falaram aí que ele é baseado num filme, mano, mas eu não conheço.
Oi? Oi? Como é que você tá? Tudo bem? Eu não precisava, velho. Tinha outro caminho pra... Ô, caralho. Tinha outro caminho. Eu tinha aberto outro caminho. Deixa eu dividir os grupos aqui. Vamos em dois. Que volta aqui. Agora eu me perdi de novo. Pera aí, eu acho que é por cima. O Velberan velberou agora. Nossa, minhas nubadas tá virando verbo já. Não, pior que eu me perdi de novo. Onde que eu tô? Ô, cacete. Não, eu realmente me perdi. Pera aí, pera aí. Tá tarde, gente. Quase uma hora da manhã. Eu fiquei meio loucão aqui. Pera aí. Eu tinha vindo por aqui. Eu não tinha usado nenhuma madeira. Aqui, a porta tava escondida. Letras aparecem. Primeira era 6, a segunda era 23. 2, 3. Nosso décimo aniversário. Eu acho que é melhor anotar isso aqui, né? Acho que é melhor anotar. A primeira era 1, 6. A segunda era 1, 23. Não, 1, 6. 1, 23. Esqueci. 2, 3. Provavelmente vou esquecer. Nosso primeira, nosso aniversário e nosso primeiro bebê nasceu. Ah, tem mais um, mais dois quadros, eu acho. Só que eu não sei para que eu tô anotando isso, na verdade, né? Mas vamos lá. Que achar a outra vela pra ir buscar o outro cara que tá no escuro. Véi, essa dinâmica aí de grupo, de um ter que buscar o outro, é zoado, viu? Por que que não vai todo mundo junto uma vez, pô? Né? Gamer Old School tem que ser papel e lápis. É, hoje em dia a galera tá usando fotinha, né? Eu também, às vezes, vou lá e meto foto. Aqui. Então, pelo menos isso, né? Eu tô perdidão aqui, mas tô subindo de nível, que é uma beleza. Agora eu posso... vou usar ela depois pra buscar o outro. Ou então eu poderia só, simplesmente meter o pau ali e dane-se, né? Tem mais uma madeira ali do outro lado, eu acho que eu vou fazer isso mesmo. Alguém foi stunado. Chama a chave para ajudar.
Acho que eu passei o item errado. Valeu. Ui, que delícia. Obrigado do Gizzy Faixuca. Oh, o bicho não vai morrer, não? Eu tirei alguma arma de ataque aí, por acaso? Alguém morreu? O Aff morreu. E a chave morreu. E o outro tá frozen. Tá bom, animações de morte aí. Que beleza. E um reset. Putz, quando que eu tinha... Nossa, mas... Esse zumbi tava mais forte, será? Nossa, velho. Perdi um tempão de jogo. Então, ó, tava mamando esses, tava detonando esses zumbis aqui. Deixa eu lembrar como é que tá meu save aqui. Eu tinha que largar um... Na verdade, era outra coisa aqui. Essa aqui, eu vou fazer o seguinte, então. Eu vou dar um axe pra ela. Vou largar um do time aqui. Pra ir buscar o outro. Vou fazer diferente. Deixa eu lá pegar o pau. Velho, os zumbis estavam morrendo mal de boa já. Não entendi por que ele me arregaçou. Só se for outro. Às vezes acontece, né? Tipo, muda a cor e fica mais forte. O bicho me ferrou a vida ali. O que é que tem ali embaixo? Corri. Cara, por aqui, né? Deu outro. É, rapaz, que RPGzinho do Velho Testamento, livro do Êxodo aí, ó. Era assim que a gente jogava. Quem é o pai? Esse ou o Alone in the Dark? Claramente dá pra ver algumas coisas do Resident Evil nesse jogo. Só que se você comparar o Resident Evil 1 com o Alone in the Dark, cara, é todinho. Ó, o Hideo Kojima mandou um pix pra gente. Pô, Hideo Kojima, você é milionário, velho. Mandou só 5 pila. Que pena ver o Beran que não dá pra jogar Silent Hills. Meu maior projeto. Agora vou comer pastel de flanga de catal. Obrigado pelo pix aí, meu querido.
Kojima Tulistão aí, porque a gente tá jogando hoje. Por que que a chave morreu? Oxe, eu tava vendo o Pix do Kojima aqui e a chave morreu, nem reparei como. Olha aí, Kojima, essa morte é tua culpa, velho. Sei que você gosta de meter drama nas coisas aí, só que aqui a gente não consegue ressuscitar os bichos não, viu? Deixa eu ver aqui direito. Ah, a chave tá ruim de vida, não tinha visto isso. Não tinha visto isso, não tinha visto isso. Mas é culpa do Kojima, do mesmo jeito. Beleza. Pior que os itens aqui são bem limitados também, viu? Onde que eu tô, carai? Help? Caramba, velho, tô perdidaço aqui. Onde que eu vou achar o outro? Quem é que me pediu ajuda? E aí, esse é zumbi bonzinho ou zumbi malvado? Merda, onde que tava o cara? Nossa, tinha até esquecido o cavaleiro aqui também. Perdi gostoso aqui agora. Pior que o outro tá no escuro ainda. Não sei. Procurar. E não, não tem mapa nesse jogo. Antes que alguém pergunte. Mas deixa eu salvar mais, né? Da outra vez eu fiquei um tempão sem salvar. Cara, aqui, pô. Uma volta à toa. Aí, mete o pau. É. Salva. Aê, time reunido. 2 horas depois. Vamos lá tirar as fotos agora. Era aqui? Tem morcego. Desenhe o mapa, cara. Phantasy Star Master System. Eu lá, pequeno Velberinho, tentando fechar aquele jogo sem a revista que tinha todos os mapas, tal, né? Que saiu a revista que tinha todos os mapas. Eu não tinha. Aí eu tinha que me virar com o que eu não tinha, né? Peguei um caderno quadriculado e comecei a desenhar uns mapas. Mano, quando eu fui ver, meus mapas estavam tudo torto, tudo errado. Eu não vou desenhar. Ney Rodrigues de Oliveira, obrigado pelo super... pelo membro aí. Valeu, seu lindo. Olha só, primeiro membro aí da madrugada. Quem vai ser o próximo? Entrou o primeiro membro do canal, aí entra o resto, hein? Ah, não, tem que olhar primeiro, né?
Eu perdi com o caderno quadriculado, velho. Sem brincadeira. Nagatovini, obrigado pelo membro aí. 37 meses com a gente. Velho, seu lindo. Você que é lindo. Seu delícia, gostoso. Esse aqui é 228. Um cavaleiro precisa de... Hã? Que cavaleiro precisa? Porque tem um cavaleiro ali. Fazer uma live de RPG Maker? O que exatamente de RPG Maker? Jogando jogos de RPG Maker, você diz? Cavaleiro precisa do quê? Letras apareceram. Um cavaleiro precisa de... Deu o quê? O cavaleiro tá ali na outra porta. Isso aqui não dá pra abrir. Eu tô com o extintor aqui? Tô. Do outro dava pra escapar do fogo. Esse aqui não dá. Extintor bom, hein? Imagina o Didi com um desse. Está muito empoeirado. Entendi. Eu tenho alguém aqui que tem uma vassoura, né? Eu tenho que varrer o afresco aqui. Isso aí. Cima ou embaixo? Passa cuspe e tira o pó. Olha, velho, uso o cuspe pra outras coisas, mas agora pra tirar o pó nunca usei não, viu? Dá pra aspirar? É, talvez, eu ia levar a vassoura lá, mas vê que você me deu ideia, hein? Olha só, cabeça de pobre é uma coisa, hein? Vamos ver se vai dar certo. Eu ia levar a vassoura. Aê! Deu certo. Aí, você tem uma pintura empoeirada. Você ia passar um aspirador de pó nela ou um espanador? Eu ia passar um espanador, mano. Foi a lógica que eu usei. Mas realmente a lógica do... aspirador aí não tava errado, não. Dois onze. Eu tô perdido já aqui nos números, viu? Eu tenho um 2-3 aqui que eu não sei onde saiu. Onde a luz... Onde a luz? Vamos ver se tem mais alguma coisa aqui nessa sala. Tem coisa aqui na parede. Letras sangrentas. Não pode entrar sem oração. Hã? Oração? Não, oração eu sei fazer, mas vou entrar onde? Esqueleto! Mais uma armadura aí, um cavaleiro. Câmera não faz nada. Opa, peguei a lança dele com reza.
E essa lança aqui é boa? Quem que tá aqui? É o Aspira... O Caia-Chave. Isso aqui é item normal, será? Yeah! Armor. Esse aqui deve ser pra dar lá pro outro cavaleiro. Tem outro cavaleiro aqui. Deu a lança e... E o quê, caralho? Pesei. Caiu um raio ali na lança dele. A parede caiu. Abriu a parede. Eu vou precisar da marreta. Tá todo mundo com espaço aqui. O que que vem de bicho? Eu tô ressabiado com os bichos aqui, hein? Esse aqui é pra ser de boa, Grave. Beleza, vamos dar aquele save aqui. A gente continua outra hora então. Cara, o jogo é muito da hora, viu? Assim, comparado com, né, que essa época aqui que a gente tinha de RPG. Tinha lá Dragon Quest 1 e 2, bons pra caramba. Final Fantasy 1, Phantasy Star. Esse aqui, ele é um RPGzinho, ele não tem toda aquela malemolência de RPG medieval, né? Que tinha os outros, com construção de personagem, vários equipamentos e tal. Só que ele, na parte de aventura, ele é legal para um caramba, mano. Eu vou continuar ele sim, viu? Eu vou continuar ele sim, tô gostando muito dele. Sweet Home aí, olha, jogaço.